Pai meu, amor meu, tudo, razão de tudo, Deus meu, ar meu, farol, o farol que eu preciso, como eu preciso. Eu preciso te sentir todo dia e olhar pra tua luz pra não me perder. Meu Senhor, tu és a minha alegria e eu preciso, Deus da minha vida, fica comigo. Só a sua casa mora. Deus meu, Pai meu, amor meu, tudo, razão de tudo, Deus meu, ar meu, farol, o farol que eu preciso, como eu preciso. Eu preciso te sentir todo dia e olhar pra tua luz pra não me perder. Meu Senhor, tu és a minha alegria e eu preciso.
mudança aconteceu porque teve alguém que acreditou em si mesmo, em vocês, na educação, se sentiam motivados esperando tantas coisas que nos desanimam. Ganhar, vencer, ganhar campeonatos, todo mundo ganha. Vencer jogos também, mas trabalho em equipe vence tudo. Ganhar campeonatos com o futebol, você trabalha em equipe. Quero agradecer ao diretor e todo o corpo docente dessa escola, sou professor de educação física também, e sei o quanto, assim como qualquer outro professor, trabalha para desenvolver aquilo que a gente planeja o ano todo e de repente as leis da vida acabam complicando, né? Rapaziada, galerinha, presta atenção aqui, ó. Nós não viemos dar nenhum show aqui. Nós viemos colocar aquilo que Deus nos deu como movimento, como arte, mas principalmente para incentivá-los a continuar na escola, a ter uma formação longe das drogas, longe das violências, longe das bebidas. Respeitar o seu amigo, a sua amiga. Respeitar os professores. Honrar seu pai e sua mãe. Então, vou mandar uma letra aqui. Eu já estou fazendo um beatbox que está vindo agora, na hora. É essa aqui, ó. Pode começar. Chega de barra, chega de carro, chega de guerra, aquele que fala, fala, erra, só te choque, que é a primeira pedra. Aquela terra não te pega, fica violento. A nossa sangue transformada com erra, só na mente. Só que tá ali, tem minha forma de revolução. Quando a câmera corta a luz, eu continuo na humilhação. Aproveitando nossa liberdade de expressão, eu, vocês, os professores, Jesus Cristo, humilhação.